A Polícia Civil cumpriu mandados de busca e apreensão em três cidades paraenses para apurar fraudes em licitações públicas. Acompanhe. A Operação Sórdidos cumpriu mandados de busca e apreensão nas cidades de Belém, Ananindeua e Bujaru. A investigação apura os crimes de fraudes em licitação, corrupção ativa e passiva, lavagem de dinheiro e associação criminosa. Foram apreendidos computadores, aparelhos celulares e documentos. Foram cumpridos 13 mandados de busca e apreensão. Deles, 3 em Ananindeua, 9 em Belém e 1 na cidade de Bujaru. No total, os investigados teriam movimentado mais de 40 milhões de reais. As investigações continuam.